morto! Morto, meu Deus, meu Deus! Por que fizeram isso comigo? A Organização Mundial da Saúde diz que para cada 10 mil habitantes, o sistema de saúde deverá oferecer de 1 a 3 leitos em UTI. No Brasil, esta média é de 1,3, o que não atende nem a metade desta necessidade no país, que é de cerca de 4 mil leitos. A radiografia do Piauí é ainda mais delicada. Se em Teresina o teste é alarmante, no interior do estado beira o caos. São apenas 34 leitos de UTIs públicas localizados nos municípios de Piripiri, Floriano e Picos. Em Parnaíba, a segunda maior cidade do Piauí, são 11 leitos no Hospital Regional de Seu Arco Verde para atender a demanda de toda a região. Falta muito a desejar no Brasil inteiro, não é só aqui não, porque a gente vê na televisão todo dia. Nós temos a demanda grande. Aqui na Parnaíba, do jeito que está essa demanda, que nós recebemos pacientes de todo local aqui, 43 municípios ao redor do Maranhão, Ceará e Piauí, nós estamos com leite de 11, não era para ser uns 100 leitos. O Maranhão, Ceará não manda dinheiro. O nosso dinheiro é só Parnaíba, só Parnaíba. Então nós estamos gastando com tudo, inclusive com leite. Construído nos anos 70 para atender 23 municípios no entorno de Piripiri, o Hospital Regional Chagas Rodrigues só passou a contar com UTI em 2011. Apenas 7 leitos para atender a demanda. Em 2003, nós fizemos o levantamento, foram em média de 300 pacientes atendidos nessa UTI. Outro grave problema é que parte destes poucos leitos de UTI no interior do estado estão irregulares. Nós estamos no processo de credenciamento, certo? Para ser credenciado de acordo com as normas da Vigilância Sanitária, que obedece à RDC 7, nós precisamos, para ser credenciada junto ao Ministério da Saúde, de 10 leitos em funcionamento. Faltam lugares dignos até para os próprios pacientes que aguardam atendimento. Nós não temos hoje capacidade de leitos para oferecer mais para a população. Nós não temos nem material cirúrgico hoje. O ser humano ele tem direito a viver, gente. Pelo amor de Deus, me ajuda a arrumar um UTI para minha mãe. Eu não quero que ela morra, pelo amor de Deus. Existem leitos que estão sendo denominados como terapia intensiva, mas para que nós possamos dizer que aquele leito tem a resolutividade que nós esperamos que ele esteja, ele tem que cumprir todas as determinações da Anvisa. A primeira delas é que tenha um médico intensivista titulado responsável por ela. Não se concebe abrir um centro cirúrgico se não tem cirurgião. Uma unidade de radiologia sem ter radiologista. Então, eu não posso denominar uma unidade de terapia intensiva se eu não tenho um médico intensivista. Para trabalhar na UTI, não necessariamente é preciso que o médico seja intensivista titulado, mas tem que ter pelo menos um chefiando a unidade para que ela possa oferecer os tratamentos e dessa forma ter a resolutividade, os pacientes possam sobreviver de fato e ela possa cumprir o seu papel. Mesmo com a falta de vagas em UTIs e a precariedade no atendimento, o serviço de saúde pública representa para a maioria da população a única esperança de vida. Na próxima segunda-feira, a bancada Piauí vai mostrar mães que têm filhos morando há 5, 6 anos na UTI do Hospital de Urgência de Teresina. E a difícil escolha que leva outras crianças à morte por falta de vagas. Eu já vi muitas crianças morrerem por causa que meu filho está lá, né? A gente sente, mas eu jamais vou querer que tirem minha filha para dar vida para outra criança. Infelizmente, eu tenho que dizer isso.